Meu, mas é mini trio, velho. Mas que burro, velho. Calma, calma, é pra testar, é pra testar. Pula! Não, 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 vamos testar. Ah, meu Deus. Será que dá pra pegar nuke no mini trio? Mas ontem vocês vão cair. Sei lá, velho. Já quita, já, velho. Vão cair ali no meio da guerra e... O cara botou mini trio, velho. Que burro, velho. Cala a boca. Aí. Cara. Não, não vai matar a gente, não. E eu sei sozinho, velho. O cara fez tudo errado. É o pior host da história, velho. Pior host. Calma, redenção, vai. Segunda chance. Em terceira pessoa.